Boa tarde para todo mundo. Hoje a nossa aula é de natureza e sociedade. Na aula passada a gente viu algumas coisas sobre a família, né? E vimos também que existem diferentes famílias. E hoje nós vamos ver um pouco sobre a rotina da família. A nossa família, acho que todas as famílias têm uma rotina, né? Algumas seguem rotinas diferentes, mas a maioria, a rotina é parecida. Então, eu vou mostrar para vocês alguns desenhos das rotinas da família, tá bom? Olha só, quando a gente acorda de manhã, a gente se espreguiça, né? Todo mundo faz aquela preguiça boa, levanta, escova os dentes, né? Todo mundo escova o dente, né? Porque senão fica aquele bafinho fedorento. E também a gente toma banho para ficar cheirosinho, arruma o cabelo, a gente troca de roupa, veste uma roupa bem bonita. E a mamãe e o papai prepara um delicioso café da manhã, né? Que a gente tem que comer quando levanta, porque senão fica fraquinho. Então, isso é uma rotina. São coisas que a gente é acostumado a fazer durante o dia. Eu acho que todo mundo faz isso, né? E aí, a família também tem, além dessa rotina que a gente segue, a gente faz algumas tarefas para colaborar com a nossa família, né? Por exemplo, as crianças podem arrumar a cama para ajudar a mamãe e o papai. Eu acho que todo mundo consegue, né? Deixar bem arrumadinha a cama. Além de arrumar a cama, dá para arrumar o quarto, deixar bem organizado. E quando a gente brinca, os brinquedos ficam espalhados. Quando a gente termina de brincar, o que a gente tem que fazer? Guardar os brinquedos no lugar, não é mesmo? Para não deixar aquela bagunça. Essa é uma forma de ajudar a mamãe em casa. E outra forma de ajudar a mamãe nas tarefas de casa é colocando lixo para fora. Essas são tarefas bem simples que uma criança da idade de vocês conseguem fazer para ajudar a mamãe e o papai dentro de casa. E além dessas tarefas também, nós temos o lazer com a nossa família. Muita gente gosta de fazer piquenique com a família, né? Na situação que a gente está hoje, a maioria dessas tarefas, desse lazer, a gente não está podendo fazer, mas é importante fazer, né? Quando se pode, quando tem a liberdade de fazer, a gente pode fazer, ó, o lazer, o piquenique, pode também brincar no parquinho. Se não vai no parque, pode ser em algum jardim, né? Ou no quintal de casa, brincar com o papai e a mamãe também é muito divertido. E também assistir televisão com a família, assistir algum desenho, assistir algum filme, algum programa. Esses são alguns lazeres que a gente faz com a família juntinho. É muito legal. Viajar. Infelizmente, a gente não está podendo viajar, né? Por causa do corona, né? Mas viajar também é muito bom, viajar com a família. Dentre essas atividades, também é o mercado, fazer compras. É uma coisa que a gente também não está podendo fazer hoje em dia, porque a gente tem que tomar cuidados para não ficar doente. Mas ir ao mercado com a família é muito bom também. Não é mesmo? E aí, eu vou passar um vídeo para vocês agora, falando um pouco sobre
essas rotinas junto com a família, tá bom? Eu vou ligar o som aqui, vocês vão ficar um pouquinho só sem ouvir minha voz, mas eu já volto. Eu abro os olhos, é de manhã, e vou me espreguiçando. Um lindo dia vem aí, e eu já vou levantando. As coisas do meu dia a dia, eu faço com muita alegria. As coisas do meu dia a dia, eu faço com muita alegria. Primeiro eu vou fazer xixi e lavo as mãos antes de sair. Então eu tomo o café da manhã, tem pão, geleia, manteiga e maçã. Depois vou escovar os dentes, então eu fico todo sorridente. Aí eu corro me trocar, vou vestir o uniforme escolar. As coisas do meu dia a dia, eu faço com muita alegria. As coisas do meu dia a dia, eu faço com muita alegria. Vamos para a escola, eu e você, temos muito pra aprender. Depois da aula, almoçar, como é bom se alimentar. É hora de fazer a lição, disso eu não esqueço não. Quando terminar eu vou brincar, ver TV, correr, pular. As coisas do meu dia a dia, eu faço com muita alegria. As coisas do meu dia a dia, eu faço com muita alegria. Hora do banho, que legal, ficar cheiroso é sensacional. Depois nós vamos jantar, nos reunir, conversar. As coisas do meu dia a dia, eu faço com muita alegria. As coisas do meu dia a dia, eu faço com muita alegria. Chegou a hora de dormir. Vou escovar os dentes, pôr o pijama. Tô louco pra deitar na minha cama. Muito bem, agora nós vimos um pouquinho das coisas que a gente costuma fazer todos os dias. Isso se chama rotina, né? A gente tem uma rotina. Agora nós vamos fazer a nossa atividade. Pode pegar o livro aí, todo mundo, que nós vamos fazer a atividade. Olha só. Todo mundo aqui nessa página? Sim? Então vamos lá. Aqui, ó, vou ler para vocês. Estabelecer uma rotina é muito importante para a convivência diária. Nós vamos marcar um X nas atividades que você já realiza sozinho. Por exemplo, escovar os dentes. Vocês escovam os dentes sozinho? Se sim, vamos fazer um X. Você já toma banho sozinho? Se você toma banho sozinho, a gente vai marcar um X. E arrumar a mochila para ir para a escola, você arruma sozinho? Se sim, marca um X aí também. Marcaram? Muito bem. Vamos lá. Próxima, aqui embaixo. Converse com seus colegas e sua professora sobre como é sua rotina diária. E faça o desenho do que você faz em cada momento. Aqui nesse quadradinho, você vai desenhar o que você faz de manhã. E nesse outro aqui, o que você faz à tarde. Pode desenhar aí. O que vocês fazem de manhã e o que faz à tarde.
Vou esperar. Quando terminar, me dá um joinha, tá? Para eu saber. Pronto, tia. Pronto? Tá bom. E as outras, terminaram? Sofia, terminou? Não? Tá bom, vou esperar então. Vamos esperar só um pouquinho, tá, Renan? Vamos esperar, tá, tia? Tá bom. Prontinho?
Pronto, tia. Pronto, então vamos lá. Na próxima, na página 66, nós vamos desenhar as pessoas com quem nós vivemos com a ajuda de um adulto. Você vai escrever o nome. Por exemplo, eu vou desenhar aqui, ó. Se você mora com a mamãe, você vai desenhar. Desenha a mamãe e pode escrever o nome aí dela. Se ela estiver aí do lado, ou o papai pede para ajudar a escrever o nome, tá bom? Para desenhar com quem você mora. Que eu não sei desenhar direitinho, mas é só para vocês terem uma ideia, tá bom? Podem desenhar aí. Ô, tia, eu só Oi. moro com a mamãe e você escreveu o nome dela. Quer escrever? Sei. Muito bem. Precisa desenhar eu ou sua mamãe? Você e a mamãe. Tá. Muito bem, Renan. Parabéns. Mamãe Débora, né? Sua mãe tem um nome muito lindo, Renan. Tia, terminei. Terminou? Muito bem, parabéns. Vamos esperar os outros terminar, tá bom? Tá.
Terminaram? Terminou, Renan? Eu já terminei o de cima, tia. Muito bem. Então, vamos para a próxima aqui, ó. A gente vai pintar o que nós podemos fazer para gente. Oi? É porque eu deixei ligado sem querer. Ah, tá. Tudo bem. Então, vamos lá, ó. Vamos pintar aqui, ó, embaixo. A gente pode ajudar a família, né? Lembra que eu mostrei o que a gente pode fazer para ajudar? Então, nós vamos observar aqui, ó, os desenhos e vamos pintar o que a gente pode fazer para ajudar a família, tá bom? Por exemplo, se a gente pode guardar os brinquedos, a gente vai pintar, tá bom? Pode pintar aí. Bem caprichado, tá?
Estou esperando. Quem terminar, só me dá um joinha. Terminou? Muito bem. Quem mais terminou? Terminou, Isadora? Não? Tá bom, vou esperar mais um pouco, então. É porque eu tava bebendo água, tia. É por isso que eu fazia assim, ó. Não tem problema. Terminei, tia. Muito bem. Terminou, Isadora? Muito bem, então vamos lá. A próxima página também nós vamos desenhar.
Só que, olha só, presta atenção. Aqui no primeiro quadradinho, nós vamos desenhar quem sai todos os dias para trabalhar. Só vai desenhar quem é que sai todos os dias para trabalhar. Quem aí na sua casa sai todos os dias para trabalhar, você vai desenhar no primeiro quadradinho aqui. Tia, repete. No primeiro quadradinho aqui, ó, onde está passando o lápis, você vai desenhar a pessoa da sua casa que sai para trabalhar todos os dias. Tem alguém aí que sai para trabalhar todos os dias? Se tiver, você vai desenhar ela aqui. Por exemplo, se o papai sai todos os dias, você vai desenhar ele aqui nesse quadradinho. Se a mamãe também sai para trabalhar, você desenha aqui também. É porque não é ninguém, porque tá com vírus. Ah, sim, é verdade. Então não precisa desenhar, tá bom? Aqui no segundo quadradinho, você vai desenhar quem cuida da organização da casa. Nesse quadradinho aqui, ó. Nesse quadradinho aqui, ó, embaixo, era para desenhar quem ia para a escola todos os dias, que no caso são vocês, mas como a gente não está indo para a escola, Ninguém de novo. né? Então não precisa desenhar ninguém. E nesse aqui, ó, é para desenhar quem trabalha em casa. Sofia, quer que eu repita de novo? Quer? Olha só, vou repetir então. Aqui em cima, nesse aqui, ó, era para desenhar quem aí na sua casa, se sua mamãe sai para trabalhar todos os dias, você ia desenhar ela aqui. Só que a gente tá todo mundo trabalhando em casa, né? Mas o papai trabalha fora. Ah, então pode desenhar o papai. Se ele sai para trabalhar, pode desenhar. E Eu aqui, desenhei dos dois quadradinhos em cima, a mamãe e o papai. muito bem, parabéns. E aqui, ó, era para desenhar você, que é para quem ia para a escola, só que a gente não tá indo, né, para a escola, então não precisa desenhar nesse aqui, ó. Nesse aqui é para desenhar quem trabalha em casa. Falta mais quanto? Mas eu já terminei.
Muito bem, Renan. Esse aqui é para desenhar quem trabalha em casa, tá, Sofia? Esse último aqui, ó. Se a mamãe trabalha em casa, pode desenhar ela. Tá. Tia, é um último, tia. Ainda não. Falta, deixa eu ver, só mais 3. Eu vou fazer só mais um com vocês e os 2 últimos eu vou deixar vocês fazerem com o papai e a mamãe em casa, porque a tia vai ter que desligar para a próxima aula, tá bom? Vou só esperar a Sofia terminar. A gente faz mais. Terminei. Muito bem. Terminou, Isadora? Então vamos lá, ó. A próxima página é bem facinho, ó. A gente vai marcar um X, as imagens que representam os hábitos realizados na família. Tudo que a gente faz com a família, com a nossa família, a gente vai marcar um X. Por exemplo, a gente come em família, igual esse aqui, ó, tá comendo na mesa. Se você come na mesa com a sua família, faz um X aí na bolinha, ó. Você fica deitadinho na cama com a sua família? Se sim, marca um X na bolinha. Você brinca com o papai de bicicleta? Então, marca um. Você brinca com o papai ou a mamãe em casa? Se sim, você marca um X também. Marcaram? Sim? Então, vamos lá. Marcou, Renan? Marcou, Isadora? Sim? Muito bem. Eu vou explicar essas 2 últimas aqui e aí vocês fazem aí com o papai e a mamãe, tá bom? Essa parte aqui, ó, você vai desenhar o lazer, a atividade de lazer preferida da sua família. O lazer é muito importante, né, na rotina da família. Então, aqui nesse espaço, você vai desenhar a atividade que gosta de fazer com sua família, tá? Sua atividade preferida. E nessa aqui, a última página, página 70, ó, você vai pintar as cenas abaixo que tem relação com sua família. Quando estamos em família, nós gostamos de quê? Quando você está com sua família, você gosta de assistir televisão, de comer, de ir ao mercado, de viajar, de brincar na areia, de passear. Você vai pintar só o que você gosta de fazer com sua família, tá bom? Então, por hoje é só, a nossa aula foi essa, tá bom? Amanhã a gente se encontra aqui de novo no mesmo horário, viu? Tá, tia. Beijo para vocês e até amanhã. Tchau. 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 Tchau, tia. Tchau, meu amor. Beijo, tia. Beijo.